Então, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. Estamos direto do Mag Space aqui em BH, Santa Luzia, na verdade. Está acontecendo aqui o Expo Baixa, aquele evento que sempre lota aqui o Mag Space. E logo de manhã já tá assim, ó, muito carro já aqui dentro do recinto, e tem muito carro chegando ainda. Hoje, nesse vídeo, vocês vão acompanhar toda a nossa cobertura aqui do Expo Baixa aqui no Mag Space. E já vai deixando seu like. Opa, tem carro já marcando tudo, ó. Já vai deixando seu like se você não é inscrito no canal. Se inscreve aqui também. Também segue a gente lá no nosso Instagram, Esparrados Oficial. O endereço também tá aparecendo aqui na tela. Vamos que vamos, tá acontecendo o Expo Baixa. Baixa rolando e olha aqui, ó. Começou o desafio da lombada.